Yeah. Ferdinand pede demissão de Tebas por racismo com Vinícius na Liga. Rio Ferdinand atacou duramente Javier Tebas por sua inação em relação aos episódios de racismo sofridos por Vinícius na La Liga. Mas antes da notícia, você está cansado de esconder a queda do seu cabelo sob bonés e chapéus? Chega de se sentir inseguro com as entradas do seu cabelo. Apresentamos Folixil, o segredo mais bem guardado dos homens que desafiam a calvície. Ele é um poderoso suplemento para crescimento e fortalecimento das raízes do seu cabelo, 100% natural, sem efeitos colaterais e com 30 dias de garantia ou seu dinheiro de volta. Diretamente da Europa para todo o Brasil e aprovado pela Anvisa. Clique agora mesmo no link do comentário fixado e receba desconto e frete grátis. Agora, inscreva-se no canal e ative as notificações. Fazendo isso, você nunca perderá as novidades do Real Madrid. Muito obrigado. Agora vamos à notícia. As imagens devastadoras de Vinícius, chorando e narrando o quão difícil está passando pelas inúmeras situações de racismo e críticas, têm sido centro de debate para muitos. Também uma mensagem de ajuda aos outros, de mudança, da necessidade de inverter a situação, já que prevaleceu Rio Ferdinand, o lendário defesa central inglês e do Manchester United e que agora se destaca como comentador pede a demissão de Javier Tebas. A Espanha é um país racista? Perguntou-se Ferdinand nas suas redes sociais, exclamando a situação e pondo em causa tudo o que se passa no nosso país com Vinícius e o racismo e a inação de Tebas. O agora comentarista refletiu, não sei porque não moro lá para conhecer ou ver essa experiência. Mas o que Ferdinand parece ter claro é que nos campos de futebol de Espanha, nos da La Liga de Javier Tebas, existe racismo, mas sei que existe racismo nos estádios e parece que as autoridades o aceitam. Por algum motivo. Motivo? As imagens de Vinícius não passaram despercebidas a ninguém e é Ferdinand quem exclama a necessidade de uma mudança na La Liga, sob a direção de Javier Tebas, defendendo Vinícius. Ver um jovem desmaiar numa conferência de imprensa como Vinícius é penetrante. Ouvir Javier Tebas, presidente da La Liga, na época passada diz-me que é preciso haver grandes mudanças no topo, convicções das grandes organizações. Saúdo você, irmão, Vinícius. Declarações de Vinícius. É muito triste porque a cada reclamação me sinto pior. O racismo verbal contra os negros está acontecendo, acontece muito na Espanha e no resto do mundo. Isso me deixa muito triste, aconteceu com meu pai também porque escolheram brancos para trabalhar. Lutei muito, mas ninguém me apoia, cada dia me sinto mais triste com isso. Escolheram-me para falar hoje porque é uma causa pela qual luto para que num futuro próximo isso não aconteça com ninguém, anunciou Vinícius, claramente emocionado, em meio às lágrimas, para surpresa de muitos dos meios de comunicação presentes. Sinto-me apoiado pelos jogadores e companheiros porque cada vez se fala mais sobre isso, espero que no futuro diminua e haja menos gente passando por isso, continuou Vinícius, que conta com o apoio de seus companheiros e clube. Deixem as pessoas falarem sobre o que se fala nos jogos porque tenho muitas coisas para melhorar, mas há muito tempo que estudo a questão do racismo e tenho cada vez menos vontade de jogar. Tiro forças da minha família e das pessoas que me dizem para continuar lutando e defendendo o que acredito. Quero continuar lutando por todas as pessoas que precisam. Sua opinião é muito importante para o Real Madrid. Deixe seu comentário aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever e deixar um like para apoiar o canal. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo.